Aqui é onde meus netos estudavam. Aqui nessa casinha, nesse barracão de festa, onde meus netos estudavam. Aí eu me sentia mal, assim, porque os bichinhos estudando, as cadeiras, as pernas quebradas, outro desmantelado, não se ajeitava bem, né? Mas agora, graças a Deus, eles estão felizes e eu também estou. Eu tenho essa felicidade porque meus filhos nunca eles tinham estudado num colégio bonito como aquele que eles estão estudando agora. Bonito demais a escola. Bonita. Nunca pensei que vinha uma escola bonita para ir para esse lugar aqui onde nós moramos. Bonita mesmo. Me sinto feliz demais, meu filho. Não é meu filho. É isso sendo, mas é meus netinhos. Eles estão felizes. A meninazinha diz, ô mamãe, agora nós estamos felizes, sentados, bem assentados. Nós estamos despreocupados. Governador Fardino, muito obrigado pela escola que o senhor mandou fazer para educar as crianças. Hoje nós se acha feliz você ter mandado fazer isso. Essa escola bonita.